Bom, então no dia de hoje o nosso tema é vida bem indisponível. E a nossa companheira Maria Rufina vai nos conduzir nessa reflexão. Que os mentores nos abençoem. Boa noite a todos. O que motivou essa palestra de hoje foi essa marcha pela vida que vai acontecer no próximo sábado. Isso é um movimento para o Brasil sem aborto. Então, nós trouxemos essa palestra hoje, Vida, um bem indisponível. Nós já falamos essa palestra aqui, em janeiro deste ano. Hoje, o enfoque vai ser um pouquinho diferente. Vai ser mais informativo e menos doutrinário. É interessante que, às vezes, a palestra já está pronta, mas na semana alguma coisa muda. E, especialmente essa semana, eu tive um insight que eu tinha que mudar essa palestra e não repetir a que a gente já tinha dito aqui. Porque eu precisava atingir o público mais jovem. Alguma coisa estava falando forte dentro de mim. E eu estou surpresa com a quantidade de jovens que eu estou vendo aqui hoje. Significa que a inspiração foi correta. Nós vamos falar então dessa vida, um bem indisponível. Para lembrar aqui a figura do nosso Mestre Jesus. Somos todos cristãos. Essa marcha que motivou a reflexão de hoje é uma marcha organizada por todos os cristãos, quer sejam católicos, protestantes ou espírita, todos estaremos unidos nessa luta em defesa da vida. Para começar, vamos lembrar a fala do Mestre, ao qual nós dizemos seguir, já que nos denominamos cristãos. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham plenamente. Sou o bom pastor. O bom pastor dá vida pelas ovelhas. Uma pergunta que eu quero que vocês se façam agora, bem aí no íntimo da sua consciência, do seu coração. Sou cristão? Eu me denomino cristão? Quando me pergunto, qual religião eu professo? Sou cristão. Sim, sou cristão. Se essa resposta é afirmativa, automaticamente você já tem que se posicionar frontalmente, firmemente, contra o aborto e contra o suicídio. Tem que haver coerência entre a sua resposta e as suas atitudes. Não pode haver um cristão que seja a favor do aborto. Não pode haver um cristão que se recuse a assinar o manifesto em defesa da vida. A mensagem do Cristo não atingiu essa pessoa, porque ele deu a vida pelas suas ovelhas e disse que enquanto uma permanecer desgarrada, ele vai estar lutando. Eu gostaria que hoje todos nós que temos nossas famílias, que temos nossos jovens, que temos filhos, crianças, adolescentes, que nós levássemos para a nossa semana, para a nossa casa, para a nossa vida, os conceitos que nós vamos refletir hoje, durante essa palestra. Em 25 de março, pelas ruas de Buenos Aires, em toda a Argentina, houve a marcha Sim à Vida, Não ao Aborto. Em toda a Argentina, mais de 200 cidades, eles conseguiram mobilizar 1 milhão de pessoas. Mais ou menos, acredita-se que mais.
E eles conseguiram barrar no Congresso a aprovação da lei que liberava o aborto. O que os argentinos fizeram em março, nós estamos tentando fazer agora. Mas, para nossa surpresa, muitas pessoas da nossa convivência, no nosso ambiente religioso, se recusam a assinar o manifesto contra o aborto. Principalmente os jovens. Se eu sou cristão, a minha posição é não ao aborto. Lógico que a decisão está nas minhas mãos. Porque a vítima é tão frágil, é tão indefesa, é tão vulnerável, que ela não pode se defender em hipótese alguma. Realmente é essa sensação de fechar as mãos e esmagar aquela semente. Continuando aqui, só para a gente lembrar, a nossa religião é uma religião extremamente progressista e científica. O Espiritismo não proíbe nada. O Espiritismo apenas orienta, dá a direção, fornece informação, fornece subsídios para que você tenha argumentos para se posicionar. Na noite de hoje, a minha argumentação não foi tirada do meu pensamento, da minha cabeça. A literatura base, sempre o Livro dos Espíritos. Esse livro da FEB, uma compilação que a FEB fez, uma coletânea, sobre várias obras espíritas falando sobre o aborto. Que nós fizemos uma palestra aqui, há uns 3 anos, sobre o conteúdo desse livro. O que dizem os espíritos sobre o aborto. Hoje nós incluímos um livro da Joana de Ângeles, né? Do espírito Joana de Ângeles, psicografado por Divaldo, chamado SOS Família. Um livro que fala sobre planejamento familiar, sobre todos os métodos contraceptivos. E a base da reflexão é baseada na obra de uma pessoa que já não está mais entre nós, doutora Marlene Nobre, que lutou a vida toda em defesa da vida. O clamor da vida. Doutora Marlene era médica, participava ativamente da AME Brasil e lutava. E a bandeira era aborto não. Deixou um legado imenso de pesquisas, de trabalhos científicos nessa área. Então, o que eu queria deixar principalmente para os jovens que estão aqui presentes? Diferente de outras religiões, o Espiritismo, a doutrina espírita, não proíbe nenhum método contraceptivo. Olha esta frase do livro SOS Família. O homem pode e deve programar a família que deseja e lhe convém ter. Número de filhos, período propício para a maternidade. Nunca, porém, se eximirá aos imperiosos resgates a que faz jus, tendo em vista seu próprio passado. Melhor usar o anticonceptivo do que abortar. Então, aí, Joana, nesse capítulo 7 do SOS Família, ela fala de cada método contraceptivo. Vejam bem, ninguém aqui está violando o direito da mulher de opinar, de decidir sobre a gravidez, sobre a família. É seu direito. A doutrina espírita, ela não vai te proibir de usar um método contraceptivo para que você venha ter 10, 20 filhos dos quais você não vai poder cuidar. Você pode e deve programar sua família com muita responsabilidade. Rufina, aonde você está querendo chegar? Nós sabemos
que o corpo da mulher diz respeito a ela. Mas nós, mulheres, somos sim donas dos nossos óvulos. O nosso patrimônio genético é nosso. E nós vamos decidir como fazer uso dele. Assim como o patrimônio genético masculino também pertence ao homem. E ele vai decidir qual a destinação ele vai dar àqueles espermatozoides. Mas, a partir do momento que, para nós espíritas, a vida começa na fecundação, houve a união do meu óvulo com o espermatozoide do meu parceiro, aí o resultado disso já não me pertence mais. Quando a gente vê jovens espíritas se recusando a assinar um manifesto contra o aborto, dizendo que o corpo dela pertence a ela, a gente entende, concordamos com isso. Mas o que nós queremos deixar claro aqui, que a vida é um dom supremo, é um mistério que a ciência ainda não desvendou. Você tem informação e todos os meios para evitar uma concepção. Depois que essa concepção ocorreu, tem muita coisa envolvida. Não só no plano biológico, não. No plano espiritual, isso já começou muito antes. A mobilização espiritual, o planejamento para aquele espírito que está ali, ansioso para reencarnar, é imenso. Lembrando que, tudo bem, por algum motivo, os métodos contraceptivos não foram usados com a devida responsabilidade, com a devida maturidade. Por quê? O início precoce da vida sexual está trazendo muita gravidez na adolescência. Infelizmente, a iniciação sexual deveria acontecer junto com a maturidade emocional, junto com a responsabilidade, junto com a independência financeira. Mas nós que somos pais sabemos que o mundo hoje não é mais assim. Então precisamos sentar com os nossos filhos em casa, acessarmos o tablet e falarmos sobre planejamento familiar, sobre método contraceptivo, sobre conceito cristão de respeito à vida. O embrião que foi formado depois que o seu patrimônio genético, que cabia a você vigiar, resguardar e dar bom uso, foi utilizado e se juntou ao patrimônio genético do seu parceiro, formou um embrião, que já é um sujeito de direito, não só perante as leis divinas, não, perante as leis humanas também. Na Constituição de 1988, lá no parágrafo, no artigo 5º, está assegurado o direito à vida. E foi bem detalhado no artigo 2º do Código Civil. A personalidade civil da pessoa começa do nascimento com vida, mas a lei põe a salvo, desde a concepção, os direitos do nascituro. Então, aquele embriãozinho que está abrigado no seu ventre já é um sujeito, um cidadão com direitos próprios perante a Deus e perante os homens, mesmo num país bagunçado, que nem o nosso. Mas nós temos, graças a Deus, uma lei que nesse sentido é muito coerente. Vamos conceituar aborto para que não fique dúvida. Aborto é a expulsão de um concepto inviável, ou seja, aquele que não tem condição de sobrevivência fora ainda do útero materno, do organismo materno. Denominação dada ao feto que pesa até 500 gramas e mede 16 centímetros.
Do ponto de vista médico e também do ponto de vista espiritual, há muitas classificações de aborto. Aqui hoje, nós só vamos falar por que não, porque nós cristãos, e nós cristãos espíritas, temos a nossa responsabilidade aumentada em muito, porque sabemos que a nossa vida não começou no berço e não vai acabar no túmulo. Então, para o espírita, para a família do espírita, a responsabilidade ainda é maior. Nós vamos abordar o aborto intencional e delituoso. Mas eu sei que os jovens questionam muito. Como não é do feitio da nossa religião proibir, eu quero dar aos pais apenas argumentação para discutir com seus filhos em casa por que numa família cristã aborto não. Porque o aborto é um verdadeiro infanticídio. É realmente você fechar a mão e espremer aquela sementinha. Absolutamente indefesa. Não dá para usar outro termo. É um infanticídio. Alguém teria coragem de pegar um bebezinho depois de nascido e ir lá e matar? Não muda muita coisa. Se você olhar que a vida já começou desde a fecundação. O delito é o mesmo. Segundo motivo, por que devemos lembrar que todo filho é um empréstimo sagrado? Esse filho está com você, mas ele não é seu. Você emprestou o seu patrimônio genético, mas essa vida é obra divina. Esse filho veio para você cuidar, mas você vai devolver a quem ele realmente pertence. Então, é um empréstimo sagrado, não é sua posse. Porque a mulher não é dona da vida que foi gerada em seu ventre. Ela está ali como depositária fiel, uma fiel guardadora, guardiã dessa vida. Mas aquela vida já não é propriedade dela, assegurada pela lei, como nós vimos. É um cidadão de direito. Porque o aborto é uma desencarnação violenta. Segundo os espíritos, é a maior frustração que o espírito pode ter. Porque frustra todo um planejamento, toda uma expectativa. Aquele espírito que foi designado a se aproximar, a assumir a vida daquele embrião, não está ali por acaso. Pela misericórdia divina, pela lei de causa e efeito, isso foi preparado, detalhado, com muito cuidado. Os pais não foram obrigados. Sempre há um planejamento, sempre há, durante o sono, uma preparação, um diálogo. E essa frustração que esse espírito possa sofrer, ele pode se transformar em um ferrenho inimigo, em um obsessor cruel, que vai te perseguir e vai tornar a sua existência muito difícil. Quinto motivo, por que não ao aborto? Porque o aborto é violação do direito básico à vida. Não tem atenuantes, não tem meio termo, não tem sofisma. E mais um motivo, principalmente para os jovens. Por que não voltamos aqui na Terra para satisfazer ao gozo irresponsável dos nossos sentidos na busca de prazeres efêmeros? Não é só sexo pelo sexo. Hoje, apesar de toda a crise financeira, institucional, a crise da saúde que nós vivemos sem precedentes, qualquer adolescente que for até uma unidade básica de saúde, em qualquer bairro de periferia do Brasil, ela vai encontrar
códon, vai encontrar os preservativos, as camisinhas, ela vai encontrar a pílula. Ah, mas eu não lembro de tomar a pílula. Você quer tomar uma injeção que vai te proteger por 3 meses? Tudo isso tem e não falta. Isso não falta. Porque o governo tem muito interesse em conter a taxa de natalidade. Quanto mais filho nascer nas periferias e for legado ao abandono, mais delinquência, mais violência, e aí a gente já sabe. Eu sou neta de adolescente, filha de adolescente, provavelmente você é uma mãe adolescente, e a coisa vai perpetuando. Mas o que acontece hoje? Os jovens não estão comprometidos com a sua sexualidade. Eles querem a liberdade, mas não querem a responsabilidade sobre essa sexualidade. Então nós, enquanto pais, temos que estar atento. Você percebeu que o seu filho ou sua filha iniciou a vida sexual? Se é um menino, vem cá. A sua namorada, já conversaram? Você está usando preservativo? Se é a menina, minha filha, vamos lá, mamãe vai te levar. Não tem jeito. Nós temos que estar muito atentos a isso. Há 20 anos, quando eu era estudante de medicina e fazia neurologia, quando aparecia um caso de sífilis terciária, quando a sífilis não é tratada, o último estágio dela, ela comete o sistema nervoso e dá uma demência e uma incapacidade irreversível. Quando tinha um paciente com neurosífilis, os professores chamavam a gente, ó, vem cá, porque daqui a 15 anos isso não vai existir. A sífilis vai ser eliminada. 20 anos depois, nós vivemos uma epidemia de sífilis sem precedentes. Nós regredimos. Hoje as doenças sexualmente transmissíveis estão atingindo taxas exorbitantes. A AIDS cresce justamente no grupo de adolescente e na terceira idade. Como pode isso? Nesse ponto, o governo faz a parte dele. Nós, enquanto família, não estamos fazendo a nossa parte. Está faltando diálogo, está faltando esclarecimento, está faltando pulso forte. Porque se a sexualidade chegou cedo, eu sou pai, eu sou o mais velho, sou o mais maduro e tenho noção do que está acontecendo debaixo do meu nariz. Então eu tenho que me posicionar. Nós, pais, temos que nos posicionar. Infelizmente, não dá para mudar a sociedade. Não podemos voltar 20, 30 anos na época do amor platônico, do namoro de poesia. É assim hoje. Mas também temos recursos hoje para evitar toda essa gravidez indesejada, toda essa gravidez na adolescência. E o que é ainda mais preocupante? Formarmos os nossos filhos moralmente. Porque a formação moral está muito deficitária. Anticoncepcional, preservativo, não é só para evitar a gravidez, não. Todas as doenças estão aí, em números alarmantes. Mais um motivo. Porque qualquer raciocínio cristão, lembra da pergunta? Você é cristão? Sim, sou cristão. Se você é cristão, jamais poderá compactuar com um homicídio deliberado. E para terminar as argumentações, isso ao espírita principalmente. Por que não ao aborto? Porque é mais fácil para nós a convivência com filhos problema do que inimigos ferrenhos. Aquele feto que você abortou é o obsessor que vai se instalar depois no seio da sua família. Agora, o que nos diz a bioética? Seria o embrião apenas um amontoado de células? Qual o modelo que a bioética privilegia? A bioética é um código de ética em todas as ciências médicas biológicas. Eticamente, existem duas atitudes diante do embrião. Você encarar o embrião coisa,
ou o embrião persona. Se eu encaro o embrião coisa, eu vejo como algo descartável, sem dignidade intrínseca. Eu não vejo ali uma obra do Criador. Eu não consigo entender que ali tem o mistério da vida. É uma colherada de células, como disse uma feminista norte-americana na década de 70, numa marcha pró-aborto. Não, a mulherada não precisa se preocupar. O que vai perder? Só uma colherada de células. Mas, nós cristãos acompanhamos a bioética. Eticamente, a medicina, todas as ciências médicas, encaram o embrião como persona. O embrião não é uma coisa. O termo persona já é para exprimir o rosto humano, o mistério de ser o seu fim em si mesmo. Aplica-se-lhe o conselho de pessoa, embora suas potencialidades não se tenham ainda desenvolvido, mas ali já está a base do ser humano. Esse conceito de embrião persona foi proposto por dois embriologistas que ganharam o prêmio Nobel da medicina, Moore e Persaud. Eles afirmam que o zigoto e o embrião inicial são organismos humanos vivos nos quais já estão fixadas todas as bases do indivíduo adulto. Assim, não é possível interromper nenhum ponto desse contínuo zigoto, feto, criança, adulto, velho, sem causar danos irreversíveis ao bem maior, que é a própria vida. Se chegar na sua casa alguém e querer assim, não, eu vim aqui que a gente está recolhendo os velhinhos, que não são mais produtivos, para exterminar. Você vai falar que essa pessoa é louca, não é? Então, como é que você se cala quando uma jovem quer fazer o aborto? São só polos diferentes da vida. O nosso olhar, a nossa indignação, ela tem que ser a mesma. Não dá para mudar. Aqui não estou falando conceito espírita, cristão, não. Estou trazendo conceito científico. Mas, obviamente, que Kardec também fez essa pergunta. Ele perguntou aos espíritos se é racional ter para com o feto a mesma atenção que se tem para com o corpo da criança viva. Em resposta, os instrutores espirituais realçaram a importância do respeito a ter com a obra divina. Obra divina, mesmo quando ainda incompleta, porque a mesma obedece aos seus desígnios, aos desígnios de Deus. E estes são insondáveis para nós, seres imperfeitos. A ciência ainda não explica a vida. O abortamento voluntário é crime, qualquer que seja a época? Qualquer que seja a época, pode ser apenas uma colherada de células. Existe sempre crime quando transgredir a lei de Deus. Porque você vai estar impedindo aquele espírito de continuar a sua trajetória. Você vai estar boicotando aí o planejamento reencarnatório de alguém. Então, meus queridos, a vida é um mistério que a ciência ainda não desvendou. Isso aqui eu já trouxe em outras palestras, quando eu falo que nós, da ciência, estamos parados na célula-tronco. A gente chegou na célula-tronco, já conseguimos isolar essa célula-tronco. Mas a gente não sabe como pegar uma célula-tronco e fazer a mesma célula-tronco que essa aqui, lilás, virar um neurônio, virar uma hemácia, um glóbulo branco, uma célula hepática, uma célula da retina. Porque é necessário admitir, e hoje a ciência admite, o que nós espíritas já estamos tranquilos há muito tempo. A necessidade de um modelo organizador biológico. Esse modelo organizador biológico que a ciência está enlouquecida procurando, para nós é o espírito. Ponto, acabou.
é o maestro que vai reger essa orquestra e falar, ó, você vai formar o neurônio, você vai formar a hemácia. Se nós sabemos tão pouco da vida, como nós queremos dispor da vida? Temos que nos colocar no nosso devido lugar. A vida é um bem indisponível, uma doação do Ser Supremo, que se encontra presente no micro e no macrocosmo. Conclusão esta decorrente de pesquisas científicas sobre a origem da vida, que apontam para a existência de um planejador inteligente. Eu acho isso o máximo. A ciência tem que admitir que existe um planejador inteligente. É incrível. Esse final de semana nós tivemos a jornada, né, da Associação Médica Espírita. É incrível quanto mais a ciência corre, mais ela se aproxima de Deus, né? Hoje está assim, tudo para que tem que admitir que tem um planejador inteligente. Tem que admitir que tem algo que a ciência não explica. Então, tudo isso foi baseado em estudos sobre embriogênese e psiquismo fetal. Infelizmente, eu não vou ter tempo para entrar nesses estudos como a gente faz uma palestra com tema específico. Mas, Rufina, e o estupro? Aí já é demais. Quando é um estupro, a mulher tem direito a se liberar do fruto dessa agressão. Eu não vou me posicionar nisso. Eu apenas vou ler para vocês a resposta. Isso aqui está no livro Clamor da Vida, da doutora Marlene. Ela perguntou essa questão, né? E no caso de estupro, como é que a gente se posiciona? Justo é se perguntar se foi a criança que cometeu o crime. Por que imputar-lhe responsabilidade por um delito na qual ela não tomou parte? E aí, cabe a cada um de nós tirar as devidas conclusões. Quando eu preparei esse tema pela primeira vez, alguns anos atrás, eu fiquei muito envolvida com o tema. E aí eu perguntei para um amigo meu, que é chefe de um serviço de ginecologia e obstetrícia, e que esse serviço é que recebia a autorização judicial das vítimas de violência para fazer o aborto. Aí eu perguntei para ele, olha, eu estou preparando uma palestra, eu sei que você trabalha diretamente com isso. Quantas mulheres em cada 10 que chegam lá, vítima de estupro, com autorização judicial para abortar, quantas realmente abortam? Ele falou, olha, às vezes de cada 10, uma ou nenhuma. E o mais estranho, ela chega e fala, não, eu vou pensar. Aí quando volta, não, eu resolvi que eu vou deixar e depois eu vou doar essa criança, que tem tanta gente que não tem filho, eu vou doar. Mas aí, depois que a criança nasce, acontece algo muito estranho. Ele falando, ele não é espírita. É como se a família inteira se tomasse de amor por aquela criança. É muito esquisito, eu não entendo isso. Falei, eu entendo. É porque, independente da forma como essa criança veio, é um espírito. É um espírito que tem algum vínculo, tem algum papel naquela família. E aí o apelo das milênios e milênios e milênios de convivência acaba falando mais forte. Então, ao contrário do que eu pensava, o número de mulheres que realmente optam pelo aborto é muito pequeno. Bem, agora, só para a gente concluir, aborto, não. Diversas campanhas, todos os anos, o movimento espírita se lança em várias campanhas. Agora nós vamos para a segunda parte. Nós falamos que foram duas as motivações. A primeira foi a marcha pela vida, um Brasil sem aborto. E a segunda motivação foi trazer rapidamente a questão do suicídio, que nós já falamos aqui. Que nós estamos no mês do Setembro Amarelo. Vocês já se perguntaram por que Setembro Amarelo? Eu achei tão delicada a escolha da cor. A cor amarela na natureza é usada pelas plantas para atrair os insetos polinizadores. As abelhas e os outros insetos são atraídos por essa cor para continuar o processo reprodutivo e garantir que haja frutos, sementes, garantindo assim a preservação da vida. Então, daí o amarelo,
Por isso que o setembro é amarelo, porque é a cor da vida, é a cor do sol. Sem o sol, a semente não germinaria. Essa cor amarela que exerce uma atração para perpetuar a vida. Alarmante sempre. Todos os anos eu volto nessas estatísticas do suicídio e fico super assustada, porque só faz crescer. Segundo a Organização Mundial de Saúde, o suicídio é responsável por uma morte a cada 40 segundos no mundo. E o que preocupa a Organização de Saúde? Nenhum país em desenvolvimento inclui um programa sério de prevenção ao suicídio. Apenas 28 países relataram algum tipo de estratégia nacional para isso. É um assunto do qual as nações ainda não estão preocupadas. Mas hoje, particularmente, eu queria trazer aqui uma temática muito preocupante, muito séria, que tem alarmado muito todos os profissionais da área de saúde. Em menos de 10 anos, para ser mais específica, em 8 anos, as tentativas de suicídio entre crianças e adolescentes dobraram. Dobraram. Uma pesquisa publicada num periódico científico de peso, chamado Pediatrics, que é um jornal de circulação americana e que a gente acessa na internet, sério, revelou que o número de crianças e adolescentes hospitalizados por tentar suicídio ou por idealizar dobrou em menos de uma década. Em 2008, era 0,66% dos atendimentos. Em 2015, 1,82. Nos Estados Unidos, no Serviço de Informação de Saúde Pediátrica, foram 115.800 tentativas de suicídio ou idealização ao longo de 7 anos. O que mais alarma os cientistas, os pediatras, os psiquiatras, é a faixa etária. Antes, a estatística começava assim, de 15 a 29 anos. Agora, é de 10 a 12, de 12 a 14. Isso tem mexido muito e preocupado muito. Os pesquisadores chamaram a atenção que a maior prevalência dessas tentativas de suicídio era durante o ano letivo, o ano escolar. E aí vem toda à tona a questão do bullying, daqueles desafios da internet, como nós já falamos aqui numa palestra passada, esses jogos de suicídio, baleia azul, esses desafios, todas essas maluquices. Ainda há um recorte por gênero. As meninas apresentam um crescimento maior nessa taxa do que os meninos. É em torno de três meninas para um menino. Porque as meninas são mais sensíveis. Se ela vai para a escola e é chamada de gorda, é feia, ela é mais sensível a essa questão da baixa autoestima. E aí, elas ficam mais vulneráveis. Os rapazes ainda tiram isso de letra. As meninas são mais sensíveis, mais suscetíveis a essa questão do bullying, principalmente com a aparência. Os pesquisadores apontam que entre as hipóteses para explicar o aumento desses casos em crianças e adolescentes, está uma maior frequência de depressão entre jovens. E aqui, a gente vai lendo, aí você vai ficando extremamente assustada. Hoje eu li um relato de uma psiquiatra infantil e ela fala que a gente tem que admitir que o uso das redes sociais fazem parte disso. Porque há 20 anos atrás, praticamente não existia criança suicidando. Porque a vida da criança é colorida. A vida da criança é de fantasia. Só que aí, depois da pandemia da depressão, nós temos geração de criança criada por depressivo. Eu nunca tinha parado para avaliar sobre essa ótica. Então, essa criança criada por pais depressivos, o mundo dela é cinzento.
Não é um mundo de cor. Quando ela é criança, ela quer se tornar adulto, porque ela quer ficar bonita igual a mamãe, ela quer ter o carro do papai, ela quer viajar, ela quer fazer isso. Mas quando ela tem diante modelos que também são absolutamente depressivos, pouca emoção, pouca cor, a vida dela fica cinzenta. E ela não tem, não desenvolve essa vontade de ir além. A questão das redes sociais. Aqui, todos nós, eu coloquei numa cor assim, que eu queria que isso entrasse na cabeça de vocês. Isso é nossa responsabilidade. Todos os trabalhos científicos no mundo, em todas as áreas, psiquiatria, pediatria, neurologia, sociologia, antropologia, todos são unânimes em falar. Tem que se limitar o uso dos eletrônicos na vida da criança, do adolescente, do jovem. Hoje, nós não tiramos os nossos filhos mais para brincar, para correr, para ir para os parques. A criança, ela não interage mais, contato físico, briga. A interação dela é virtual, aquele mundo de emoção fria. Aí, elas são pouco estimuladas nas emoções. Quando a gente briga com os nossos filhos, quando eu falo, desce daí, porque senão você vai se machucar, não pegue essa faca, cuidado com isso, eu estou dando a ele limites. Quando eu dou limites, eu estou protegendo. E a criança se sente protegida. É necessário o limite. A criança que não tem limite é um suicida em potencial. Porque tudo para ela é permitido e não tem consequência. Ela não conhece a consequência. Ela não conhece o perigo. Ela não conhece a sensação de ser protegida, de ser educada. E hoje, nesse grupo que teve a idealização suicida, mas não consumou o ato, a queixa maior era não se sentirem amados. Por que que você fez isso? Porque se eu morrer na minha casa, ninguém vai sentir falta. Papai e mamãe, cada um no computador, tanto faz eu estar ali como não estar. Tem um relato no blog do CVV, ai, que eu fiquei assim, eu fiquei impactada. Uma criança de 9 anos subiu em cima do prédio e falou que ia se jogar, porque ela não se sentia amada, ela não via os pais. Os pais trabalhavam o dia todo e tinham eventos sociais todas as noites. Então, ela não fazia a menor falta na vida deles, pelo contrário, ela sentia que atrapalhava. Isso é muito pesado, uma criança de 9 anos com esse depoimento. Então, precisamos limitar. Aconselha-se 1 hora durante a semana. Chegou da escola? Ó, você tem 1 hora para interagir com seus amiguinhos, responder suas mensagens, ver os seus vídeos. 1 hora tira. Fim de semana, 1 hora no período da manhã, 1 hora no período da tarde. 2 horas. Se você quer zelar pela saúde mental e psíquica do seu filho, você tem que se posicionar. Você tem que tomar as rédeas, mais uma vez. Isso aqui, eu entrei, existe um site, chama ABEPS, Associação Brasileira de Estudo e Prevenção do Suicídio. Olha a minha surpresa, eu entro na homepage da ABEPS e tem lá uma nota pública capixaba na página inicial. Do dia 27 de agosto agora. Lógico que aí, né, a imagem tão linda da nossa terceira ponte, mas o grupo de trabalho de prevenção do suicídio do Estado do Espírito Santo vem publicamente solicitar a todos vocês, solicitar sensibilidade e responsabilidade em relação à divulgação de matérias e imagens relacionadas à temática do suicídio. Tanto aos profissionais da comunicação e produtores de qualquer tipo de mídia, como à população em geral. Lembre-se que
Nós tivemos um episódio que parou a ponte a tarde toda. Todo mundo recebeu o WhatsApp. Ah, pula logo, deixa eu ir lá empurrar. É um absurdo. Isso também não deve ser um posicionamento cristão. Se você recebeu, não passa para frente. Se recebeu, manda uma resposta. Vamos orar por ele. Manda uma resposta de cristão. Porque nas famílias que acontece um suicídio, que tem um suicida, os familiares de primeiro grau aumentam em 6 vezes a probabilidade de se tornarem suicidas. Cada vez que é divulgada alguém pulando da ponte, outros que estão naquele processo depressivo se encorajam e querem repetir o comportamento. Existe toda uma legislação pesada sobre a divulgação dessas estatísticas. No entanto, que quando a gente quer ter acesso à estatística, a gente tem que se vincular a alguma associação, fazer parte, porque senão você não tem. O acesso é difícil. Bem, e aí a gente sabe, né, que a maior causa aí do suicídio é a depressão. E que até o ano de 2030, a Organização Mundial de Saúde prevê que a depressão sozinha será a maior causa de perda de incapacidade de trabalho dentre todos os problemas de saúde. Infelizmente, não tenho tempo aqui para falar de depressão. Mas eu queria só mostrar isso, que é outro fato curiosíssimo para quem é cristão, para quem é espiritualizado, para quem tem fé. O mapa do suicídio não se sobrepõe ao mapa da pobreza. Aonde você tem o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano, mais baixo, você tem também a taxa de suicídio mais baixa. Aonde você tem o IDH mais alto, mais dinheiro, mais tecnologia, mais recurso, você tem a taxa de suicídio mais alta. Aonde a vida é dura, as pessoas lutam pela vida. Que coisa! Isso me chamou a atenção. Questão 943 do Livro dos Espíritos. De onde nasce o desgosto da vida que, sem motivos plausíveis, palpáveis, se apodera de certos indivíduos? Eu não trouxe a resposta toda. Efeito da ociosidade. Trabalhar ainda é o melhor remédio. Da falta de fé, da baixa espiritualidade, da pouca conexão com o divino, da pouca conexão com Deus e da saciedade. Eu tenho tudo, não tenho mais que lutar, nada me interessa. Aqui, só para a gente mostrar, isso me chamou a atenção. Isso aqui é o gráfico, o panorama do suicídio de 2018 nas Américas. A região da América Central, paupérrima, pobre. América Latina, pobre. Mas América Latina, com fé. O povo latino é um povo muito religioso. Muito apegado à Virgem Maria, muito apegado às suas orações. Mesmo os indígenas. Baixíssima a taxa de suicídio. Aonde é maior é no Suriname e na Guiana Inglesa. O resto não chega, pouquíssimo. Agora, lá no sudeste da Ásia, a gente vê que as taxas já sobem um pouquinho. Mas ainda, Tailândia, Sri Lanka, os países mais pobres, taxa também baixa. Europa, impressionante, né? Na Europa, a gente chega a 30 por 100 mil. E sempre aqui nesse polo, não dá para vocês lerem, são os países nórdicos, os países escandinavos, aonde o IDH é mais alto. Mesmo na parte do leste europeu, que tem mais pobreza e também mais religiosidade, a taxa é menor. É incrível isso. Bem, aqui nas ilhas do Pacífico e no Japão. Nas ilhas do Pacífico, também muito pobres, taxa baixa. Quando chega Japão, Coreia, aí a gente já tem um aumento.
Questão 944. Tem o homem o direito de dispor de sua vida? Não. Só a Deus assiste esse direito. O suicídio voluntário importa numa transgressão desta lei, qualquer que seja o motivo. Aqui, só para esses recortes da Organização Mundial de Saúde, curioso que no Brasil, nos últimos anos, a morte por suicídio na faixa de 15 a 24 anos cresceu 1.900%. Isso é alarmante. Isso é assustador. Antes a gente achava que era só a droga, né, ligada a isso. Hoje, o desequilíbrio emocional também está pesando nas estatísticas e preocupando muito. Então, a OMS acredita que até 2020, 1,5 milhão de vidas serão perdidas. E o suicídio em 2020 vai representar 2,4% de todos os óbitos no mundo. Preocupa os países em desenvolvimento e a crescente estatística entre jovens. Nós não temos tempo hoje para abordar doutrinariamente, como nós já fizemos aqui, né, em outras palestras, a questão das causas do suicídio sob a ótica espírita, sobre a ótica existencial. Como eu disse no início, a palestra hoje é de cunho informativo. Mas a incredulidade, a falta de fé, a dúvida, as ideias materialistas, a falta de Deus, a falta de espiritualidade, em suma, crer que o nada é o futuro, como se o nada pudesse oferecer consolo, como se fosse remédio para, supostamente, abreviar o sofrimento. Uma covardia moral. A gente idealiza esse suicídio, a gente fica idealizando, plasmando um pensamento. Você planta a árvorezinha, rega, para quando ela crescer, que o galho tiver forte, você pendurar a corda. Tem que mudar o conteúdo mental, porque o pensamento plasma a matéria. E aí ganha vida, ganha força. Aqui a gente tem substratos para vocês continuarem o estudo. Tanto no Livro dos Espíritos, no Evangelho segundo o Espiritismo, principalmente o capítulo 5, Suicídio e Loucura, no Céu e Inferno, que nós não vamos ter tempo de falar. No livro Memórias de um Suicida, é uma bibliografia que todo mundo tem que ler, recomendável. Em Mecanismos da Mediunidade, toda essa questão da ideoplastia do pensamento. Mas as considerações finais. A maior decepção do suicida é continuar vivo, né? A grande surpresa após desencarnar. O sofrimento não vai acabar, não vai dormir para sempre, não vai descansar para sempre. Lembrando que cada suicídio tem a sua particularidade. Tem atenuantes e agravantes, que nós não vamos falar hoje. Mas o espírita cristão tem de se opor à ideia do suicídio. A certeza da vida futura tem que impedir de abreviá-la. Então, meus amigos, enfrentemos a nossa vida, pois não podemos ter outra. Só há uma vida, com múltiplas existências. O que nós fizermos nessa existência vai melhorar ou vai complicar a nossa vida, enquanto ser espiritual. É uma única vida, com múltiplas existências. Aqui, quem quiser fotografar, esses links, você tem acesso a todas essas estatísticas que eu trouxe, tem acesso ao download dessa cartilha que foi divulgada, foi idealizada pela Associação Brasileira de Psiquiatria, junto com o Conselho Federal de Medicina. Ela está livre para download, Comportamento Suicida, Conhecer para Prevenir. E mais uma vez, finalizar, todo esse motivo aqui de eu estar falando uma hora é para chamar vocês. Poxa vida, Buenos Aires levou 1 milhão. Nós não podemos perder para os irmãos. Então, esperamos todos vocês no próximo sábado, na Praça dos Namorados, católicos, protestantes e nós espíritas, nessa marcha pela vida. Que Jesus nos abençoe e nos dê uma excelente semana.